Tá tudo bem, meu filho. Tudo bem. Mãe? Oi. O que tá acontecendo? O que era aquilo? Tá tudo bem. Tá tudo bem. A gente tá bem, tá? Tá tudo bem. Papai. Tudo bem. É o papai, é o papai. Onde? Mãe, mãe. Ah, meu Deus. Mãe. Tudo bem. Não sei por que vocês vieram até aqui. Não sobrou nada. Por favor. Tem gente lá fora que vale a pena salvar. Você não sabe, não. Sai daí! Mas eu sei.